CRV 2011. Esse motor aqui tem um problema crônico de, na primeira partida, bater muito feio, como se fosse uma corrente de comando, válvula desregulada, bate muito feio. Depois de uns 5, 4 segundos para o problema, já não faz barulho. Mas toda vez que fica parado um tempo, a primeira partida ela vai dar esse barulho. Esse é crônico desse motor. A solução nossa aqui foi trocar essa peça. Resolveu. Essa peça é na polia do comando de válvula aqui da admissão. Essa peça aqui vai óleo aqui dentro. E quando ela estraga, ela vai perdendo a pressão do óleo. E ela que regula as válvulas. Ela regula o avanço das válvulas. E quando você fica muito tempo parada, ela está perdendo a pressão de óleo e faz esse barulho. A gente trocou e resolveu o problema. Fica a dica aí.